governo federal ofereceu ajuda nesta quarta-feira ao estado do Rio de Janeiro, que enfrenta fortes chuvas desde ontem. A presidenta Dilma Rousseff telefonou hoje para o governador Sérgio Cabral e para o prefeito Eduardo Paes e manifestou solidariedade à população fluminense. O Ministério da Integração Nacional também informou agora, no início da noite, que vai enviar cestas básicas, colchões, cobertores, água potável e kits de higiene pessoal para auxiliar o estado do Rio. Já existe um plano estratégico entre o governo federal e o estado para enfrentar situações de calamidade pública, especialmente na região serrana. Estão sendo investidos 2 bilhões e 300 milhões de reais em obras de prevenção, sendo 1 bilhão e 700 milhões de reais do PAC. Para obras de dragagem e canalização na região serrana, estão previstos investimentos no valor de 521 milhões de reais, também com recursos do PAC.